Aleluia, glória a Deus. Deus continua transformando vidas. Gott, Amém? verändert dauernd Menschen. Amen. Com muita alegria queremos convidar nossa irmã Ana Paula Valadão. Mit viel Freude möchten wir Ana Paula Valadão einladen. É um prazer muito especial de estar aqui pela primeira vez na Suíça. Es ist Aleluia. ein totales Privileg, Sie hier in der Schweiz zu empfangen. Uma moça que nós aprendemos a amá-la Jemand, den wir lieben, e admirá-la und wir können sie wirklich bewundern pelo amor que ela tem por Jesus, für die Liebe, die sie hat für pela Jesus sua simplicidade. und durch ihre Einfachheit. Que Deus te abençoe, irmã Ana. Dass Gott Amém. dich segnet. Que Deus te Amen. use neste momento. Und dass Gott dich gebraucht. Obrigada, pastor. Danke, Obrigada, Pastor. Daniel. Danke, Daniel. Obrigada a todos que estão na organização desse Ich evento. bedanke mich auch für alle, die an der Organisation dieses Events sind. E obrigada a todos vocês que viajaram e Und que alle vieram que- de que- longe e de perto para Von cá. weit oder von nahem gekommen seid. E eu quero convidar você a ficar de pé nessa hora. Und ich möchte dich einladen, dass du kurz aufstehst. E nós vamos marchar como um exército. Und wir werden wie ein Heer marschieren. Dá uma olhada para a pessoa que está do seu Schau die Person lado. an deiner Seite an Diga para ela, nós somos parte do mesmo exército. und sag, wir gehören dem gleichen Heer Do an. exército de Deus. Dem Heer Gottes. E sabe qual é a nossa arma? Und weißt du, was unsere Waffe ist? Na verdade, nós temos muitas armas. In Wirklichkeit haben wir viele Waffen. O amor, Die Liebe, o perdão, die Vergebung, a pregação, selbst das Wort, a oração. das Gebet. Mas existe uma arma que nós vamos falar nessa tarde, Aber es ist eine Waffe, über die wir jetzt sprechen möchten. que é a nossa adoração. Was unsere Anbetung Amém. ist. Amen. Então diga para a pessoa que está do seu lado, vamos marchar Also schau zu der Person an deiner Seite und sag, lass uns marschieren. com louvor e Mit adoração Lobpreis und Anbetung. como arma de vitória. Wie eine Waffe des Sieges. Amém? Amen. Amém. Já posso escutar o exército de Deus marchando sobre a terra em planos de guerra vai. Já ouço o louvor que é arma de vitória, o exército de Deus, o exército de Deus, o exército de Deus marchando vai. Acho que a gente precisa traduzir, que nem todos conhecem a letra dessa música, né? Und viele kennen den Text dieses Songs nicht. Diz que eu já posso escutar Was sagt, ich kann es schon verstehen, o hören, exército de Deus das Volk, das Heer Gottes, marchando sobre a terra was über das Land marschiert em planos, estratégia de guerra. und wirklich in Strategien des Kampfes. Já ouço o louvor, Ich höre schon den Lobpreis, que é arma de vitória. was die Waffe des Sieges ist. O exército de Deus Das Heer Gottes, vai marchando. es marschiert. Amém? Amen. Quantos já podem ouvir na Suíça o Wie som viele do louvor? können in der Schweiz schon den Klang des Lobpreises hören? Quantos podem ouvir na Europa subir o som do louvor? Wie viele können schon in Europa wirklich den Klang hören? Nós somos parte desse exército, Wir haben amém? Teil an diesem Heer. Então vamos agora um pouquinho mais rápido. Lass uns ein bisschen schneller singen. Já posso escutar o exército de Deus marchando sobre a terra em planos de guerra vai. Já ouço o louvor que é o quê? Que é arma de vitória, o exército de Deus, o exército de Deus, o exército de Deus marchando vai. Agora não tem jeito de marchar sem tirar o pé do chão. Aber wir können nicht marschieren, ohne unsere Füße zu heben. Então vamos lá?
já posso escutar o exército de Deus marchando sobre a terra em planos de guerra, Pai. Já ouço o louvor que é arma de vitória, o exército de Deus, o exército de Deus, o exército de Deus marchando vai. Vamos aplaudir o Senhor por Lass uns isso. dem Herrn einen Applaus geben dafür. Aleluia! Glória a Deus. Eu quero que você pegue a sua Bíblia, Und ich möchte dich einladen, dass du deine Bibel nimmst, porque a Bíblia, ela está cheia Denn de louvor e adoração denn die Bibel ist voll Lobpreis und Anbetung. e cheia de exemplos sobre como o louvor a Deus é uma arma. Und voll von Beispielen, wie der Lobpreis eine Waffe ist. É uma arma na batalha espiritual. Es ist eine Waffe in der geistlichen Kampfführung. Então levante a sua Bíblia, Also hebe deine Bibel cante essa palavra, und singe dieses Wort. cante essa palavra, Singe dieses Wort. porque ela é poderosa contra o seu inimigo. Denn sie ist machtvoll gegen deinen Feind. Amém? Amen. Pode se assentar. Du darfst dich setzen. Eu estava lá em Genebra quando ganhei esse caderninho. Ich war in Genf, als ich dieses Heft bekommen habe. Caderninho com a capa da Suíça, da Es ist bandeira ein da Heft Suíça. mit der Schweizer Flagge drauf. E Deus tem me falado muito sobre escrever, e minhas orações, minhas canções. Gott hat stark zu mir gesprochen, meine Gebete und alles aufzuschreiben. E agora eu ganhei um caderninho com a capa da Suíça. Und jetzt habe ich natürlich noch ein Heft mit der Schweizer Flagge drauf. Falei, Deus quer me dar coisas novas aqui nesse país. Ja, und né? ich habe ganz fest gemerkt, Gott möchte mir neue Sachen sagen. E Hier. agora vai me acompanhar durante algum tempo, Und porque tem jetzt wird er mich muitas erstmal eine páginas. Zeit lang wirklich begleiten. Vou estar sempre me lembrando de vocês. Und ich werde mich immer an euch erinnern. E vou guardar para sempre Und ich também. werde es für immer aufheben. Bem, e eu escrevi aqui então a palestra dessa tarde. Und ich habe mir hier notiert, was ich heute sagen möchte. É algo que eu ensino na nossa escola, o Centro de Treinamento Ministerial Diante do Trono. Das ist etwas, was ich bei uns in der Schule, im Zentrum der Lehre in Brasilien beibringe. Cremos que Deus vai enviar mais pessoas da Europa. Já temos alguns alunos europeus. Wir glauben fest daran, dass noch viele Schüler aus Europa dort empfangen werden. Wir haben schon etliche. Esperamos os da Suíça lá com a gente. Und wir erwarten natürlich auch aus der Schweiz Schüler dort. Brasileiros, filhos de brasileiros e Brasilianer, suíços também, vindo Söhne- da Suíça para lá. Kinder von Brasilianern oder aber selber auch Schweiz. Amém? Amen. E hoje nós vamos então para essa aula sobre o louvor e a adoração como arma na batalha espiritual. Und lass uns jetzt wirklich auch dieses beginnen, wo wir lernen, was Lobpreis und Anbetung für eine Waffe ist in der Anbetung. Se fôssemos falar só sobre batalha espiritual, nós teríamos muito o que falar. Natürlich, wenn wir nur über geistliche Kampfführung sprechen, hätten wir sehr viel, worüber wir reden könnten. Se falarmos só sobre louvor e adoração, teremos muito o que falar. Wenn wir nur über Lobpreis und Anbetung reden, hätten wir auch sehr viel, was wir sagen könnten. Mas nós vamos pegar um pouquinho da interseção dos dois assuntos, onde eles se encontram. Wir werden ein bisschen über die Fürbitte von diesen beiden Punkten reden, Aonde eles se encontram, nós vamos pegar um pouquinho nessa tarde. wo sie sich überschneiden. O louvor e a adoração é a Deus. Lobpreis und Anbetung gehören Gott. Não vamos falar muito sobre isso e nem muito sobre batalha espiritual, Wir möchten nicht sehr viel darüber reden und auch nicht über die geistliche Kampfführung, mas vamos falar um pouquinho sobre onde eles se encontram. aber wir möchten darüber reden, wo sie sich überschneiden. Vamos abrir nossas Bíblias em Efésios, no capítulo 6, para começar. Lass uns unsere Bibeln öffnen in Epheser Kapitel 5. Efésios 6, verso 12. Epheser Kapitel 6, Vers 12. Primeiro, nós precisamos reconhecer que existe uma batalha. Erstmal müssen wir wirklich verstehen, dass es einen Kampf gibt, einen geistlichen. Diga para a pessoa do seu lado, existe uma luta. Sag zu deinem Nachbarn an deiner Seite, es gibt einen Kampf. Está escrito, porque a nossa luta não é contra o sangue e a carne,
e sim contra os principados e potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestes. Denn unser Kampf ist nicht gegen Fleisch und Blut, sondern gegen die Gewalten, gegen die Mächte, gegen die Weltbeherrscher dieser Finsternis, gegen die geistigen Mächte der Bosheit in der Himmelswelt. É uma realidade. Es ist eine Realität. O diabo, ele não é uma pessoa, ele é um ser espiritual junto com seus demônios. Der Teufel ist keine Person, nein, er ist ein übernatürliches Wesen zusammen mit seinen Dämonen. Se você fizer um seminário, um congresso de batalha espiritual, você vai aprender muito mais sobre a atuação de Satanás, os principados, as potestades que existem nas regiões Wenn du ein celestes. Seminar besuchst der geistlichen Kampfführung, wirst du viel mehr erfahren über den Teufel und seine Dämonen. Mas hoje nós só estamos pincelando. Há uma luta que é espiritual Also heute möchten wir nur festhalten, es gibt eine geistliche Kampfführung e ela é real. und sie ist real. Nosso inimigo não é de carne e osso, Unser Feind, er ist nicht aus Fleisch und de Blut carne e sangue, como diz oder aus Efésios. Fleisch und Knochen. Pega na pessoa que está aí do seu lado, Nimm mal vê die se ela Person tem an deiner carne Seite. e Schau mal, ob osso sie e sangue. Fleisch und Blut hat. Então diga para ela, você não é meu inimigo. Dann sag zu ihr, du bist nicht mein Feind. Às vezes nós podemos achar que o inimigo é o cônjuge. Manchmal denken wir darüber nach oder sagen, dass der Feind gar unser Ehepartner Às ist. vezes podemos achar que o inimigo é o pastor. Oder wir denken sogar, der Feind ist unser Pastor. Às vezes podemos achar que o inimigo é o patrão Oder wir denken, unser Chef ist unser Feind. ou aquela colega. Oder der Kollege. Nunca, o seu inimigo nunca tem carne e sangue. Dein Feind, niemals hat er Fleisch und Blut. O diabo, ele é um ser invisível Der Teufel, er ist eine unsichtbare e ele Gestalt. se manifesta através de pessoas. Und er kommt zur Gestalt durch Menschen. Então nós precisamos entender contra quem é a nossa verdadeira luta. Das heißt, wir müssen verstehen, gegen wen eigentlich unser wirklicher Kampf ist. As circunstâncias ao nosso redor, as situações ao nosso redor, nós precisamos muitas vezes enxergar, discernir se é o diabo que está agindo. Wir müssen in unserer Situation, in unserer Umgebung bemerken, was eigentlich geschieht. Und wir müssen bemerken, dass der Feind, der Teufel eigentlich unser Feind ist. Agora, eu quero que você abra no Salmo 149. Ich möchte jetzt, dass du deine Bibel öffnest im Psalm 149. É o penúltimo salmo da Bíblia. Es ist der vorletzte Psalm der Bibel. Neste salmo, nós conseguimos enxergar a música, o louvor a Deus, mais um pouquinho como uma arma contra Satanás. In diesem Psalm können wir sehen, dass das Wort Gottes wirklich eine Waffe ist in der geistlichen Kampfführung. Ele começa dizendo Aleluia! Der Psalm, er beginnt mit einem Wort Halleluja. Vamos dizer Aleluia juntos? Lass uns gemeinsam Halleluja sagen. Aleluia! Aleluia é um chamado para louvar a Deus. Halleluja ist ein Ruf nach Gott. Aleluia significa louvemos ao Senhor. Halleluja bedeutet, lass uns den Herrn loben. Louvado seja o nosso Deus. Oder gepriesen sei unser Gott. Esse salmo começa com um convite para que todos louvem ao Senhor. Es ist eine Einladung, damit alle dem Herrn hören. E então começa a dizer que os santos de Deus devem cantar a Ele. Und so können wir verstehen, dass die Heiligen, sie sollen dem Herrn singen, O loben. verso 3 diz que devem louvar o nome dele com flauta. Der Vers 3 sagt, sie sollen ihn mit Tambourin und Zithern singen. Fala para tocarmos os instrumentos em louvor a Deus. Er sagt, wir sollen unsere Instrumente in Lobpreis für ihn spielen. No verso 5 diz para nós cantarmos até quando vamos dormir na nossa cama. Vamos louvar ao Senhor. Im Vers 5 sagt, selbst wenn wir schlafen gehen in unserem Bett, sollen wir dem Herrn loben. E então no verso 6 até o 9 nós entendemos por quê. Und im Vers 6 verstehen wir wieder mal warum. Diz assim: nos seus lábios estejam os altos louvores de Deus e nas suas mãos espada de dois gumes. Der Vers 6 sagt so, Lobpreis Gottes sei in ihrer Kehle und ein zweischneidiges Schwert in ihrer Hand. Para exercer vingança entre as nações e castigo sobre os povos. Rache zu vollziehen an den Nationen, Strafgerichte an den Volkschaften. Para meter os seus reis em cadeias e os seus nobres em grilhões de ferro. Ihre Könige zu binden mit Ketten, ihren Edlen mit eisernen Fesseln. Para executar contra eles a sentença escrita, o que será honra para todos os seus santos. Aleluia! Das schon aufgeschriebene Gericht an ihnen zu vollziehen, das ist Ehre für alle seine Frommen. Halleluja!
Nos seus lábios estejam os altos louvores de Deus. In seinem Mund seien die hohen Lobpreise Gottes. Nas suas mãos, espada de dois In gumes. ihren Händen das zweischneidige Schwert. Enquanto você louva, você Während du está preist, batalhando. bist du in einem Kampf. Contra quem? Gegen wen? Contra os demônios. Gegen die Dämonen. Contra os principados e as potestades nas regiões celestiais. Gegen die geistlichen Weltherrschaften. Muitas vezes você não acha que você é um grande intercessor. Vielleicht denkst du bist nicht wirklich ein großer Fürbitter. Às vezes você pensa, eu não sei como orar diante desta situação. Oder du denkst sogar, ich kann gar nicht wirklich richtig beten für diese Eu não sei Situation. como discernir muito bem o que está Ich acontecendo. kann nicht wirklich verstehen, was gerade geschieht. Aliás, batalha espiritual é um assunto bem complexo. Oder um ehrlich zu sein, diese geistliche Kampfführung ist etwas sehr Komplexes. Mas eu te garanto que se você for alguém que louva, Aber ich garantiere dir, wenn du jemand bist, der lobt, se você tiver uma canção de louvor ao Senhor na sua boca, wenn du einen Gesang in deinem Mund hast für den Herrn, você vai ser alguém que terá vitória. wirst du jemand sein, der den Sieg davonträgt. Não apenas na sua vida, Nicht nur in deinem Leben, mas também para a vida de muitas pessoas, aber auch im Leben von vielen, pelas quais você estará louvando durch denen oder für die du singen wirst. e intercedendo enquanto você louva. Und fürbeten, während du singst. E é tão interessante que o Salmo diz que com esses louvores, Und es ist interessant zu sehen, dass der Psalm sagt, mit diesem Lobpreis os santos de Deus têm a honra, haben die Heilige das Privileg, o privilégio, a honra de exercer vingança e castigo. wirklich Gericht auszuüben Meter em cadeias e em grilhões de ferro. und wirklich mit eisernen Fesseln die Edlen zu legen. Quem? Quem será preso em cadeias? Wer wird in Fesseln gelegt? Quem será vingado? Que sentença será determinada? Sobre quem? Über wen wird dieses ganze Gericht vollzogen werden? Über wen? Quando escreve aqui as nações, não está falando da Suíça, da Alemanha, do Brasil, Wenn es hier não. über Nationen geschrieben steht, dann redet es nicht über Schweiz, über Deutschland oder Brasilien. Aqui no Velho Testamento, todas as nações, elas eram consideradas longe de Deus. Somente Israel tinha a revelação de Deus. Im Alten Testament bedeutet, alle Nationen sind die Nationen, die weit ab sind von Gott. Und nur Israel hatte die wahre Erkennung von der Gegenwart Gottes. Hoje vivemos na plenitude em que o propósito de Deus dado a Abraão, pai da nação de Israel, está cumprido. Und heute erleben wir die Fülle, das Pleroma, dass der Vater Abraham das Gehe hin erfüllt hat in unserer Zeit. Deus disse a Abraão, em ti serão benditas todas as famílias da terra. Wo im Wort Gottes steht, dass Abraham, durch dich und deine Familie werden gesegnet sein, alle Menschen. Deus sempre amou todas as nações. Gott hat alle Menschen. Assim como vimos hoje, ele enviou Jonas a Nínive para pregar para os assírios. Auserwählt, so wie er Jonas ausgesandt hat nach Ninive, um wirklich alle Menschen zu erreichen. Em Cristo, então, não há mais separação entre judeu, grego. Das heißt, in Christus gibt es keinen Unterschied mehr zwischen Juden oder Griechen. Todas as nações são abraçadas por Jesus. Alle Nationen sind umarmt von Jesus. Então, que nações são essas que vão ser postas em cadeias? Aber was sind das denn hier für Nationen, die in Fesseln gelegt werden? Que reis são esses? Welche Könige oder Edle sind das? Que nobres são esses? Welche Könige? Que serão presos em grilhões de ferro, Die in- enquanto os santos de Deus louvam. Die in Ketten gelegt werden, während die Heiligen loben. Está falando dos principados. Es geht über die Fürstentümer. Porque no mundo espiritual há príncipes, há nobres, há hierarquias espirituais. Denn in der geistlichen Welt gibt es eine Hierarchie. Da gibt es auch Edle und Fürsten. Eu não posso dizer muito, não tenho pesquisado muito sobre aqui a Suíça. Ich weiß nicht wirklich viel über die Schweiz. Mas todas as cidades, estados, cada região possui principados que atuam, que governam nas regiões celestiais. Aber jede Stadt und jedes Land hat über sich Fürstentümer, die über dieses Land oder Stadt regieren. E se você parar um pouquinho e começar a perceber os pecados que dominam aquele lugar, Und wenn du langsam anfängst zu verstehen, welche Sünden diesen Platz auszeichnen, você começa a discernir quais são esses principados. kannst du begreifen, was für Fürstentümer das sind. Uma das coisas que, com um pouquinho de discernimento, nós já podemos perceber em toda a Europa, é um espírito de religiosidade. Etwas, was man schon ganz gewiss bemerken kann, ist dieser Geist der Religiosität hier in Europa. Né? Do que adianta você viver do passado, da história, com igrejas bonitas, às vezes com recursos financeiros, mas sem
a vida de Deus. Aber was bringt es uns daran zu denken, an große Gemeinden und an großen Geschichten, wenn heute die Menschen ohne Gott leben? Então, o espírito de religiosidade é um principado que, com certeza, os santos de Deus têm a honra de pelejar contra ele nesse continente. Das heißt, der Geist, dieser Fürstentum der Religiosität, er kämpft, doch die Engel, sie kämpfen tagtäglich gegen diese E você Fürsten. pergunta, como vamos combater o principado da religiosidade? Und du denkst dir vielleicht, wie werden wir diesen Fürstentum der Religiosität bekämpfen? Argumentos não vão convencer ninguém. Argumente werden niemanden überzeugen. Brigas, divisão? Não. Kämpfe oder Trennung gar? Louve. Nein, preise, lobe. Vamos louvar, vamos adorar. Lass uns loben und anbeten. A adoração a Deus, ela é tão poderosa. Die Anbetung an Gott ist so machtvoll. Ela é tão poderosa, nós vamos ver alguns exemplos disso. Wir werden noch etliche Beispiele davon E sehen. certamente esses principados, sejam eles os mais nobres das regiões Diese Fürstentümer, egal celestiais, ob es die edelsten sind in der Region sejam os reis que dominam as nações, oder ob es sogar die Könige sind, die Regionen regieren. eles serão postos em grilhões de ferro. Sie werden in eiserne Ketten gelegt, Enquanto o povo de Deus adora, während das Volk Gottes adora, adora, anbetet. adora. Aleluia, você pode dizer aleluia. Kannst du ein Halleluja geben? Oh, aleluia. Às vezes eu me pergunto, Senhor, eu sou tão pequena. Manchmal frage ich mich, Herr, ich bin so klein. Hoje, quando o pastor Gustavo disse que então Moisés estava pronto. Und wo heute Pastor Gustavo gemeint hat, genau dann war Mose bereit. Quando ele disse, Senhor, eu nem sei nem falar. Wo er selber gesagt hat, Herr, ich kann eigentlich gar nicht wirklich sprechen. Eu falei, ai Deus, eu acho que eu estou cada vez ficando mais pronta. Und ich habe mir gedacht, Mann, oh Mann, ich werde jedes Mal bin ich bereiter. Porque a missão é tão grande. Denn die Mission, die ist so groß. A visão de profetizar, Die Vision, um wirklich zu prophezeien. de ver realmente principados e potestades presos em grilhões enquanto louvamos. Auszusprechen, dass Fürstentümer wirklich gebunden sind, während wir loben. E eu me vejo tão pequena. Und ich sehe mich so klein. Não temos os melhores dons, Wir haben nicht die größten Gaben. não somos melhores cantores, músicos, dançarinos. Auch sind wir nicht die besten Tänzer, Sänger oder Musiker. Quem sabe você também se sente assim na sua equipe de louvor. Wer weiß, vielleicht fühlst du dich auch genau so in der Lobpreisgruppe in deiner E Kirche. pensa assim, que diferença eu posso fazer? Und du denkst dir, was für einen Unterschied kann denn ich schon machen? Mas eu tenho entendido, assim como hoje nós ouvimos, Und ich habe verstanden, so wie wir heute auch schon darüber que gehört haben, quanto mais dependentes nós somos do Senhor, je mehr wir von Gott abhängig sind, mais Ele pode fazer através da nossa adoração. mehr kann er durch unsere Anbetung tun. E eu tenho caminhado em todo o nosso Brasil. Und ich bin in ganz Brasilien gereist E eu tenho caminhado em várias nações. und ich durfte auch schon in verschiedene Länder reisen. E o Senhor tem cada vez me mostrado mais a importância de adorá-lo. Und der Herr hat mir jedes Mal mehr gezeigt, diese Wichtigkeit, ihn anzubeten. Podem haver grandes eventos, é tremendo. Es kann große Events geben und das ist wunderbar. Mas podemos também caminhar silenciosamente pelas ruas. Aber wir können auch leise durch die Straßen und Gassen gehen. Às vezes não vou com uma banda completa. Manchmal fahre ich nicht mal mit der ganzen Band. O Sérgio, líder da nossa banda, até me deu uma sugestão. Der Sergio, der Leiter von unserer Band, hat mir sogar einen Vorschlag gegeben. Quando for um país que não dá para ir com muita gente, leva o meu iPod. Wenn es ein Land ist, wo nicht viele Leute mitkommen, nimm einfach mein iPod mit. E assim todos eles vão estar comigo naquelas marchas de adoração Und so sind alle profética. vertreten, während ich prophetisch marschiere. Chego diante de um monumento demoníaco Oder wenn ich vor ein großes dämonisches Monument stehe e ali eu vou cantar und dort singe ich, que todos os deuses das nações cairão dass alle Götter e wirklich que zu Boden só fallen. o Senhor reinará Denn nur eternamente. der Herr wird ewig regieren. Aleluia! Você pode fazer isso, Du kannst das tun, mesmo sendo pequeno, selbst wenn du dich klein fühlst, aos seus próprios olhos. in deinen eigenen Augen. O Senhor quer fazer grandes coisas Der Herr möchte vieles Großes através da tun. sua voz, Durch deine Stimme, através do som dos instrumentos, durch die Instrumente, die du através da spielst, sua dança. durch deinen Tanz. Eu creio que cada igreja, por menor que seja, Und ich- é um quartel-general de Deus. Und ich glaube fest daran, dass jede Gemeinde, wie klein sie auch ist, wirklich eine Heeresmacht ist. Aleluia! Halleluja.
Você não precisa se sentir Du desencorajado, brauchst dich nicht entmutigt fühlen. porque a história, ela vai completar-se. Die Geschichte, sie wird sich vollenden. Às vezes você está na fase de arar a terra. Vielleicht bist du gerade dabei, die Erde aufzugraben. Outro vai semear. Und der andere wird den Samen Outro ausstreuen. rega. Und der andere wird ihn vielleicht E a Bíblia gießen. diz que outro colhe. Und die Bibel sagt, der andere wird es empfangen. Às vezes você ainda está numa terra dura. Vielleicht bist du noch in einem harten Land. O trabalho é árduo, Und wo der Kampf wirklich schwer mas ist. a obra é do Senhor. Aber das Wirken ist vom E Herrn. nós declaramos que a Europa, Und wir prophezeien, dass Europa, que já tem sido trabalhada, was schon so oft gearbeitet wurde semeada, und wo schon so oft Samen ausgestreut regada, wurden und wo so oft was geblüht está hat, prestes a receber ist nah zu empfangen grande colheita. eine große, wirklich Grande große, colheita em Eine- nome de Jesus. eine große wirklich Sammlung von den Früchten. Então não desanime no processo. Also hör nicht auf mitten in diesem Prozess. Adore, adore, adore. Bete an, bete an, bete Com an. poucas pessoas, com muitas pessoas, Egal ob viele oder wenige. numa igreja, nas ruas. In der Kirche oder auf den Straßen. Passe pelos estádios e levante a mão e diga: eu creio, Senhor, que esse estádio vai ser cheio de adoradores. Aleluia! Geh an einem Stadion vorbei und prophezeie, dass dieser Stadion wird voll von Anbetung sein. Comece a ver lá na frente as ruas das cidades cheias de adoradores. Gehe durch die Straßen und sag wirklich aus, dass die Straße voll von Anbetern sein wird. Comece a profetizar e adorar e já visualizar as promessas do Senhor. Fang wirklich an und spreche aus die Prophezeiungen Gottes. Não desanime Und hör nicht auf. no processo, Gib nicht auf im mas Prozess. creia que a sua adoração, Aber glaube, dass deine Anbetung, ela já está abalando as regiões celestiais. sie wirft schon die geistlichen Fürstentümer um. Por isso Satanás tenta sufocar a adoração. Und genau deshalb versucht Satan, die Anbetung niederzuwerfen. Ele tenta sufocar a nossa voz profética. Versucht unser prophetisches Wort zu unterdrücken. Ele quer fazer a gente achar que não adianta nada. Und möchte uns dazu bringen, dass wir denken, es bringt nichts. Ele quer fazer a gente achar que não vale a pena, Dass wir denken, es lohnt sich gar nicht. que não estamos chegando a lugar nenhum. Dass wir gar nicht wirklich weiterkommen. Mas eu te digo nessa tarde, em Aber ich nome do Senhor, Aber ich sage dir heute Nachmittag im Namen Jesu, se você está sendo afrontado por Satanás, wenn du von Satan angegriffen com wirst, ameaças na sua mente, sei es in deinen Gedanken na sua motivação, oder in deiner Motivation, com desânimo, mit Demotivierung, eu te digo nessa tarde, ich sag dir was heute Nachmittag. você Du. é que é ameaça para ele. Du bist wirklich Diga eine Gefahr Halleluja! für den Feind. Aleluia! Eine Bedrohung Aleluia! für den Feind. Ora candarabaxeira darabarabaxeira candarabarabaxeira dalabai. Cora sere candarabarabaxeira darabarabaxeira dalabai. Que sora darabarabaxeira dalaia. A presença do Senhor é tão forte nesse Die lugar. Gegenwart Gottes ist total stark an diesem Ort. Levante suas mãos e Hebe deine adore o Hände, hebe deine Hände Senhor. und bete den Herrn an. Eu creio que há pessoas escolhidas do Senhor aqui. Ich glaube fest daran, dass Leute auserwählt sind, hier unten und mit da unten unter uns. Homens e mulheres separados por Deus. Männer und Frauen auserwählt von Gott. Jovens, Jugendliche, velhos, Alte, não importa. es ist egal. Você é chamado por Deus Du bist auserwählt von Gott. para ser uma voz que o louva nessa Um eine terra. Stimme zu sein, die lobt in diesem Land. Uma voz que profetiza nessa Eine terra. Stimme, die prophezeit, die ausspricht. Tira para fora todo o tampão da sua Nimm garganta. alles aus deiner Stimme raus, was dich bedrückt. Não se preocupe com estruturas, Und kümmere dich nicht über die Struktur. mas que cada ajuntamento do povo de Deus nessa terra Aber dass jede Zusammenführung von dem Volk Gottes seja uma arma poderosa eine machtvolle para Waffe sei, abalar as regiões um die celestiais. geistlichen Türme wirklich niederzuwerfen. Deus não está olhando para as cadeiras vazias desse auditório. Gott schaut nicht zu den leeren Stühlen in diesem Auditorium. Deus não está olhando para quem não veio. Gott schaut nicht zu denjenigen, die nicht Deus gekommen sind. está olhando para as cadeiras ocupadas Gott nessa schaut zu den tarde. Stühlen, die besetzt sind heute Nachmittag. Deus está